pior. Era 9 e alguma coisa. Ei, Mariquinha, tu vai por aí? 9,6. Exatamente. Ui, ela não quer. Que? Ai, não, arrastando tudo. Eu sofri no meio da estrada. A forma de dar um vento voar e levar ela. Ei, a forma de dar um vento, né? Dá um vento forte, né? Ah, Maria, que sol quente. De manhã. Disse, não, posso dar só não, isso aqui é das 9 horas. Pode sim, mas ele não leva um sol. Ele levou já. Difícil, o menino chega amarelo. Não bota o bicho pra levar sol todo dia. Agora queimando que é pra dar calor. Ah. E ela vem. Cobre, vovô. Bora? Gente, nós estamos quase chegando em casa. Quase, né? Não ganhou nem Quase. arroz. Não ganhei nem arrozinho. Oh, né? Ganhei esse bastão. Nós bastão. Ei, Mara, o que tu ganhou de presente do dia dos namorados? Não. A cara da Mara. Ai. Tu ganhou uma pizza? Foi. Que bom, pelo menos ganhou. Foi a animação, nós dançaremos aí, dançando já pra Espera, menina, Devagar, pra não se atarentar e cair dentro do fogo. Ali, vai ficar só fumaça. Ó, pessoal, a fogueira que meu pai fez hoje. Véspera de São João, né? E aqui, né? Aqui a Valentina. Aqui Sofia. E do meu lado, a sapequinha Edna. Oi. Vai, pois daí tua mão, vai. Ela não é besta não, Alice. Corre assim, ó. Meu pai, gente, acabou de colocar fogo, né, aí na fogueira. E é isso, gente. Cheguei aqui já quase à noite. Mais tarde vai ter uma linguiça assada com uns pedacinhos de frango pra gente comer aqui na fogueira. Mas aí, mas vai jogando pedra nele, mãe? Pode não. Não pode não. E é isso. Amanhã, gente, eu gravo mais um pouco.
na geladeira. Dá um oi, mãe. Agora que tá assando a primeira. Hã? Para, mãe. Tem não. Aí, gente, o Damião aí, ó. Aqui o Damião tomando refrigerante, já jantou. Aqui meu pai jantando, tomando aqui um refrigerante. A Irmara e a menina aí. E a fogueira aí, ó. A carne. Aí tá ali a mãe, bem feitosa, comendo. Não vai pegar um copo aqui? Vou pegar. Uma carne assada, uma linguicinha. Só no jeito com refrigerante, gente. Na fogueira aqui na casa do meu pai. Bom demais.